Cutucar. Fala galera, apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, hoje eu venho com um assunto muito interessante aqui para vocês, que é em relação à nossa amiga ali, a Toro. Dois fatores interessantes, um pouquinho complicado, que vocês já vão saber já, e que você que quer adquirir uma Toro 1.3 Turbo nova, tem que ficar esperto, né? Pode dar problema no motor. É um assunto interessante que vou estar trazendo aqui para vocês, que eu já fiquei sabendo o que aconteceu com os donos de proprietários da Toro aqui, e não fundiu o motor por pouco. Então é interessante saber sobre isso, você que quer adquirir uma nova Toro aí 2022, né? E um outro detalhe muito interessante de economia, galera. Nossa, algo surpreendente que nós vamos estar falando aqui também a respeito da nossa amigona aqui. E antes disso, agradeço a todos pelos likes, comentários e compartilhamento. E você é novo, que está chegando aí, ou está chegando por causa desse assunto que eu vou falar agora, faça um tour no canal, tem uma playlist toda sobre a Fiat Toro, tá? Desde quando eu fui comprar ela na concessionária. Eu acho que já são em torno de 5 ou a 6 vídeos, tá? Tem uma playlist aí no canal. Faça um tour, visita, viagens, falando sobre economia, algo bacana que talvez te ajude, né, na decisão de querer uma Toro ou não, tá bom? Bom, vamos lá ver esses belos detalhes. Antes de eu estar mostrando e falando sobre isso, vou mostrar um pouquinho dela para vocês aqui, ó, galera. Que bacana, né? Eu adquiri ela o ano passado, meio do ano. Tem várias coisas que eu coloquei nela, de acessórios. Tem mais algumas coisas que eu quero colocar, que mais pra frente eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Então se você gosta dessa picape, fique atento que eu vou fazer uns negócios bem bacana em termos de acessórios com ela, né? Pra ela, vamos colocar assim. Vocês vão gostar, ó. Tá vindo um cachorrinho aqui. Eu tô aqui em Campos de Jordão, galera. Falei, eu vou aproveitar e fazer essa filmagem aqui pra galera. Respeito do carro, né, em si. E olha que imagem bacana, galera. Olha que lugar bacana que nós estamos aqui. Em Campos de Jordão. Olha que gostoso. Bacana, né, pessoal? Deixa eu tirar o uso. E o cachorrinho tá aqui, ó. Fala, uau, uau. Lugar bacana, né, pessoal? Paisagem. Muito bacana. Ela normalmente, galera, quando você compra zero, ela não vem com esses acessórios, tá? Essa é uma Toro Vulcano Flex Turbo, né, ó. Ela tem 27 de torque, né? Muito bacana. Aí eu coloquei esses acessórios, mas hoje o vídeo não é a respeito dos acessórios dela. Vamos lá falar, uma das coisas que eu vou falar, vamos falar primeiro o que agrada o pessoal, né, que é a economia. Vou mostrar para vocês a quilometragem que ela tá agora. Tá um pouquinho contra o sol, mas acho que vai dar para ver, né? Deixa eu fechar a porta aqui, talvez melhore um pouco. Melhora nada, a mesma coisa. Ó, vamos colocar um zoom aqui. Ela tá com 5.886. Galera, tô usando esse tanque aqui desde a última vez que eu viajei, para você ver como que ela tá econômica. Aqui foi o consumo dela na cidade, né? E um pouco na estrada, no álcool. E o que eu quero falar a respeito dela, tá, galera? Deixa eu desligar ela aqui. Vamos conversar mostrando ela, que é melhor do que ficar vendo minha cara, né? Então, rapaziada, ela de consumo no álcool,
ela está sendo mais econômica do que na gasolina. Vocês acreditam nisso? Não é um absurdo isso? Mas chegamos a esse nível. Que tecnologia, né, rapaziada? Ela é mais econômica no álcool que na gasolina. Quem conhece o ADG, ele já citou alguma coisa parecida com isso, que ele fez uns testes, andou. Ele falou, ó, esse carro aqui, pelo que eu senti, ele tá mais pro álcool do que pra gasolina. E a ADG, se acertou. Eu costumo ir com ela, galera, pra Atibaia, na gasolina. Eu comecei a colocar álcool nela há uns 15 dias atrás. Eu nunca, até então, faz uns 6 meses que eu tô com ela, não coloquei álcool nela. Não tinha colocado álcool nela, só gasolina. E na gasolina, o máximo que eu cheguei a fazer com ela, em um período curto, né, numa estrada reta, boa, 15 km com 1 litro na gasolina. Galera, ali na... quem conhece a Bandeirantes, né? Rodovia dos Bandeirantes, sabe que é um tapetão, né? Ali no álcool, galera, ela chegou a fazer 16 km com 1 litro. Vocês acreditam nisso na Rodovia Bandeirantes? No álcool, mais que na gasolina. Eu fiquei impressionado com a economia dela. E você puxando, andando a 110, né, a 120, que é a velocidade permitida ali, no álcool ela chegou a fazer aí a média de 13, 13,5. Pessoal, me surpreendi demais com ela no álcool. E como que eu descobri que ela é mais econômica no álcool que no combustível? Como eu falei anteriormente, eu tenho costume de ir pra Atibaia. E sempre que eu vou pra Atibaia, eu vou com o tanque cheio. E aí, de volta, ela abaixa um traço ali do combustível, né? Um pauzinho do combustível, ela abaixa ali, um nível, né? Do combustível. E eu fui e voltei com ela pra Atibaia no álcool, galera. E ela não abaixou o combustível. Ela ficou com um traço cheio, fui e voltei. Andei aí muito pouco, claro, né? De segunda a sexta, que eu levo minha esposa pra trabalhar. Mas eu fiquei quase uma semana para ela baixar um pauzinho de combustível no álcool. Então, assim, algo maravilhoso nesse carro que me surpreendeu positivamente. Ela é muito econômica no álcool, até mais que na gasolina. Eu, sinceramente, eu fiquei, assim, encantado nessa parte. Fala, galera! Estamos voltando aqui para São Paulo, Guarulhos, voltando de Campos do Jordão. Olha só. Autonomia da bicha. Isso porque estamos aqui no ando e para, ó. Falta uns 40, vamos colocar uma hora, né, pra chegar em São Paulo devido a esse ando e para. Mas tá aqui, ó, autonomia, ó, 10,8, né, com 1 litro, ó, tá fazendo. E a autonomia de 554 km no álcool, tá, galera? Pra vocês verem como é econômica. Estamos aqui no Adipara, ó, chovendo, andando a uns 50 por hora aí, de vez em quando 60, estamos aí, ó, tudo parado. Eita, nós em pleno domingão, não imaginava que ia pegar um trânsito desse não. Estamos aqui na rodovia Ayrton Senna. Estamos aqui, ó, esse trânsito. Quando eu tava mostrando a quilometragem dela ali, tava mostrando pra vocês, galera, acho que era 8,8, eu não lembro agora, né? Porque aquilo ali foi na serra, né? A gente pegou o trecho de serra, subida, indo para Campos do Jordão. Então ela consumiu ali, ficou no consumo, acho que, se eu não me lembro, se eu não me engano, de 8,8, alguma coisa assim com litro. Mas em trecho de serra, subida pesada ali, indo para Campos do Jordão, tá? Só naquele trecho ali que ela fez isso daí, porque ela vive alterando aqui. Né? Daqui a pouco ela cai para 9, depois vai para 11, 12, depende da situação do trânsito. Ó, galera, tá tudo parado, mas falta 12 km pra chegar em Guarulhos. Tanque, como eu falei, cheio. Baixou, acho que nem um pauzinho baixou ainda. Tanque cheio. Se bobear, quando chegar em Guarulhos, abaixa um gominho ali.
E falta 12 quilômetros e eu abasteci em Campos de Jordão, tá, galera? No etanol. Foi abastecido no etanol em Campos de Jordão. É isso aí, só um parênteses aqui que eu coloquei pra você estar ciente e entender claramente como que tá se comportando a nossa Fiat Toro Turbo 1.3. E agora nós vamos falar uma parte um pouquinho triste dela. Eu não digo triste, mas é quem quiser ter ela, é bom ficar esperto nessa parte que eu vou falar. Vou abrir o motor ali, o capô, como eu tô sozinho aqui. Vou dar um pause. Pronto, galera, voltamos. Ó, o motorzão 1.3, deixa eu mostrar pra vocês aqui um pouquinho de detalhe. Ó, vem com a bateria Moura. 72 amperes, galera. Olha só que bacana. Grande a bateria, hein? Nem parece que é um motor pequeno, né? Mas é um motorzinho aí, 1.3 turbo. Olha que bacana, pessoal. Está um pouquinho contra o sol, vem com manta acústica, olha que legal. Tem um acabamento bacana a picape, viu, galera? Um acabamentinho bacana. Que legal, capinha do motor, escrito turbo. Então, galera, o que tem acontecido com essa picape? Ela está consumindo óleo. Muitos falam que isso aí era um problema crônico, né? Da 2.4. Eu vi em fóruns, né, que a gente acompanha dela, que tem proprietários aí com 2 mil quilômetros, 3 mil quilômetros, que consumiu 1 litro, 2 litros de óleo dela. Então é algo para ficar atento se você for adquirir essa picape. Tem pessoas que até 3 litros de óleo, eu acho que, se eu não me engano, é o máximo que ela é 4,5 ou 5 litros, quer dizer, consumiu muito, muito litro de óleo dela, né? É um ponto negativo. Não sei por que está acontecendo isso. Eu creio também que um dos motivos é o amaciamento do motor, porque esse motor está amaciando. Vocês viram que ela está com 5 mil quilômetros. Então é um motor que está sendo amaciado ainda, né? Eu sou velhão, né, galera? Eu tô no 4.0 aí, então não sou aquele cara que gosta de ficar estigando e acelerando e todo tempo pau na picape, né? Então eu ando normal aí, nas velocidades normal das rodovias. Raramente eu ultrapasso um pouco a velocidade, né? Não vamos ser hipócrita, né? Então comigo, ela consumiu, com esses 5 mil quilômetros, 1 litro de óleo só. Foi o máximo que ela consumiu. Ela não consumiu mais que isso comigo, mas tem uma galera aí, não sei se vocês estão só um pé de chumbo, né, pé fundo, tem consumido bastante óleo. Então, uma dica super importante para quem adquirir esse carro, Toro Turbo 2022, não importa se é Vulcano ou Freedom, né, galera, fique esperto com o óleo. Uma vez por mês aí, vai lá, mede na vareta, para você acabar não tendo problema no motor, ou até fundir o motor sem óleo, né? Então, infelizmente, é algo assim que eu tenho que falar para vocês, é um alerta que ela tá acontecendo isso. Mais para frente, quando ela tiver mais rodada, com uns 10 mil quilômetros, eu acho que eu não vou ter problema com isso. Eu vou ver também com os amigos que adquiriram a Toro, conversando com eles, descobri, né? Que eu não rodo muito, mas tem gente que roda bastante. Então eu preciso conversar com eles e vendo. Vamos supor, quando chegar a 10 mil quilômetros, 15 mil, se ela parou de consumir esse óleo ou não. Aí eu venho falar sobre isso com vocês. Mas comigo, para mim tá sendo um consumo normal, porque o motor tá sendo amaciado, né? Apesar que eu tive uma Export Zero e ela consumiu meio litro até uns 5 mil quilômetros, e até os 15 mil ela consumiu mais meio litro, que eu tive que repor. Então, na verdade, consumiu 1 litro. Essa aqui consumiu um pouco mais rápido, né? Em 5 quilômetros consumiu já 1 litro. Mas eu vou, vamos ficando de olho nela, observando, e eu vou trazendo para vocês como ela está se comportando, tá, ao longo do tempo. Vai demorar um pouco porque eu não rodo muito, é mais estrada. Na cidade, quando eu rodo, é muito pouco, né? Tanto para mim, outra dica que eu vou dar, ó, era para ser duas, terceira dica. É até melhor a Flex, para quem roda muito pouco, né? Porque para quem roda bastante, é melhor a diesel. Mas no caso que eu rodo muito pouco,
Para mim é melhor mesmo a flex, que a diesel, se você roda muito pouco, com o tempo ela dá problema em top, né? Eu não lembro agora, mas ela tem como se fosse alguma coisa relacionada ao carbono. Quem souber aí pode comentar. É que agora não me vem a memória. Mas isso aí em top, principalmente o cara que não roda muito, não pega muita estrada, acho que é para ajudar a evitar a emissão de carbono. E isso daí dá problema e é caro para arrumar, né? Pelo que eu fiquei sabendo é isso. Então, se você roda muito pouco, é melhor mesmo a flex, viu, galera? A diesel, para quem roda demais, eu já aconselho pegar a diesel mesmo. Eu, como fico mais na cidade, rodo pouco, e o pouco que eu rodo, às vezes também é para pegar a estrada. E então eu fiz a escolha certa, flex. Fica de olho, tá? Isso é sério, pra você não perder o motor. É um motor novo também, é um motor que tá no Compass, não é específico só da Toro, né? Vem no novo Compass. Então você também que tem Compass e for assistir isso aí, fica esperto ou quer comprar um Compass, esse motor novo 1.3 que tá consumindo muito óleo. Mas eu creio, né, que é por causa do amaciamento do motor. Vamos acompanhando isso aí mais pra frente pra ver o resultado, né? Se é um problema crônico, igual foi a 2.4. Não sei, vamos ver. É um motor novo, é novidade, não tem como saber sobre isso. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, acompanha. É um canal bacana, a gente mostra muitas miniaturas. Vamos em encontros de carros antigos, falamos sobre carros. Vou estar mostrando mais coisas legais que eu vou fazer nessa picape. Então acompanhem aí, agradeço a todos, obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!